Fala, estudante! Diogo Lopes, mais uma aula de Química e o tema da nossa aula hoje é classificação das cadeias carbônicas abertas. Bom, pessoal, o negócio é o seguinte, na aula de hoje nós vamos aprender a classificar as cadeias carbônicas abertas. Então, nessa aula, o nosso foco é dar uma atenção exclusiva para as cadeias carbônicas abertas. Agora, como é que eu faço para identificar uma cadeia aberta? É aí que está o primeiro ponto-chave. Cadeia aberta é aquela estrutura onde a gente tem o que nós chamamos de extremidades livres, que eu gosto de chamar de pontas. Então, se a estrutura apresenta pontas livres ou extremidades livres, isso quer dizer que você vai chamar a cadeia de aberta. O que que acontece? Quando eu analiso essa estrutura orgânica de cima, o que que eu vou observar? Ela inicia à esquerda e termina à direita. O que que acontece? Ela tem uma ponta livre à esquerda e uma ponta livre à direita. Logo, essa estrutura é aberta. Trata-se de uma cadeia carbônica aberta. Quando eu analiso a estrutura de baixo, principalmente quando eu numero essa estrutura de acordo com a continuidade das ligações entre os carbonos, o que que eu vou observar? Se eu iniciei a contagem por esse átomo de carbono, o próximo é o 2, o de baixo é o 3, o próximo é o 4 e eu vou novamente chegar no carbono 1. É como se eu estivesse dando voltas no mesmo local. Isso quer dizer que essa estrutura que está aqui embaixo, ela é cíclica. Se ela é cíclica, logo ela não tem extremidades livres. Se ela não tem extremidades livres, ela não é aberta. Então, primeiro passo que nós temos que determinar é se a cadeia é aberta ou se ela é fechada. Só que o nosso objetivo aqui hoje, relembrando, é determinar as classificações para as cadeias abertas. Sabendo que a cadeia é aberta, como é que eu faço para classificar? Como eu classifico uma cadeia aberta? Classificação essa que é extremamente utilizada nos estudos com relação às funções orgânicas. Então eu preciso ficar muito atento a isso. A primeira classificação com relação às cadeias abertas está relacionado com algo que eu já antecipei, que é a quantidade, o número de extremidades livres, ou melhor, o número de pontas que eu tenho nessa estrutura. Lembrando que essas pontas que eu disse que a estrutura vai ter, tem que ser extremidades formadas por carbonos com hidrogênios, ou não, mas tem que ter o carbono envolvido. Então, analisando a classificação com relação ao número de extremidades livres, olha esse primeiro exemplo. O primeiro exemplo eu tenho uma extremidade à esquerda e uma extremidade à direita, formados por carbono e hidrogênio. Se a cadeia aberta tem apenas duas extremidades livres, ó, duas extremidades livres, isso quer dizer que ela vai ser classificada como normal, reta ou linear. Isso vale para uma ou duas extremidades. Então a cadeia não pode ter mais do que duas extremidades livres. Voltando para o exemplo anterior, essa estrutura aberta tem apenas duas extremidades livres. Logo, essa estrutura é normal, reta ou linear. Se ela apresentar, como esse exemplo de baixo, três extremidades livres, se você analisar, eu tenho uma extremidade à esquerda da cadeia, à direita da cadeia e embaixo. Aí você fala, não, Diogo, tem quatro. Não, não tem quatro. O OH não é uma extremidade livre porque ele não tem a presença de carbono. Então, se a cadeia tem três extremidades livres, logo, trata-se de uma cadeia aberta classificada como ramificada.
Então, recapitulando, porque isso é extremamente importante. Cadeia normal, reta ou linear? Quando a cadeia tiver, no máximo, duas extremidades livres. Ela vai ser ramificada apenas quando ela tiver, no mínimo, três extremidades livres. Isso seria a classificação das cadeias abertas quanto ao número de extremidades livres. A outra forma de classificar as cadeias abertas está relacionado com o tipo de ligação ou os tipos de ligações entre os carbonos. Guarda bem esse termo, ligações entre os carbonos. Só vale para a gente a ligação química que está entre os carbonos. É isso que você vai estar analisando para mim nessa classificação. E quando eu falar dessa classificação, os nomes que nós vamos utilizar são cadeia aberta saturada ou cadeia aberta insaturada. Como que funciona isso? A cadeia saturada vai ser aquela na qual, entre os carbonos, eu vou ter apenas ligações simples. Então, analisando o nosso exemplo aqui, ó, de cima, o que eu observo? Se eu numerar a cadeia, vou numerar assim, ó, da esquerda para a direita, 1, 2, 3, 4 e 5. Entre todos os carbonos, o único tipo de ligação química que você está observando são ligações simples, simples de saturado. Logo, essa cadeia aberta é saturada, com ressalva. Recapitulando a classificação anterior, além de saturada, essa estrutura também é normal, reta ou linear, porque ela tem apenas duas extremidades livres. Quando eu estou classificando uma estrutura aberta, ou as cadeias carbônicas, de uma forma geral, eu tenho que classificá-las de uma forma completa. Então, essa estrutura, além de saturada, Diogo, já esqueci, saturada, porque ela tem apenas ligações simples. Aí o aluno fala, não, para tudo aí, ó, você tá errado, tem uma ligação dupla aí, ó. Ligação dupla remete à insaturação, como a ligação tripla também. Mas lembra o que eu falei no começo da aula e está escrito aqui no nosso slide. Você está avaliando as ligações entre os carbonos. Essa dupla ligação aqui, ó, ela não está entre os carbonos, ela está entre o carbono e o oxigênio. Então não serve. Ela não serve para a classificação da cadeia que envolve os carbonos. Então, essa dupla não vai prejudicar a classificação em saturada. Exemplo de baixo. O que que eu tenho nesse exemplo de baixo? Entre os carbonos 1 e 2, uma ligação tripla. Ligação tripla, assim como ligação dupla, remete à insaturação. Se elas estiverem entre os carbonos, tem que estar entre os carbonos. Como essa tripla está entre os carbonos, a cadeia, obrigatoriamente, a cadeia aberta, nesse exemplo, ela vai ser chamada de cadeia aberta insaturada. Aí você volta e fala, tá, Diogo, entendi, ela é insaturada, mas ela é normal ou ela vai ser ramificada? Como ela tem apenas duas extremidades livres, ela também vai ser uma estrutura normal, assim como a cadeia de cima. Agora, recapitulando, saturado, só simples entre os carbonos, insaturado, dupla ou tripla entre os carbonos. E para finalizar a nossa aula de hoje, a classificação da cadeia aberta com relação à natureza dos átomos que formam a cadeia. Como é que funciona isso? Eu estou falando de cadeia carbônica. Então, eu espero que a cadeia tenha apenas carbonos. Só que existem alguns elementos químicos que podem interromper a sequência de carbonos. Se você observar esse exemplo aqui de baixo, o que eu tenho nesse exemplo de baixo? O enxofre interrompe a sequência. Se você estivesse numerando a cadeia, olha só, carbono 1, carbono 2,
O carbono 3 está do lado oposto ao enxofre. Ou seja, existe um átomo diferente de carbonos entre eles, separando esses carbonos. Então, a natureza dessa cadeia, dos átomos dessa estrutura, é diferente da natureza dos átomos da cadeia de cima. Se você numerar, olha só, quando eu numero os carbonos da cadeia, eu não tenho nenhum elemento químico interrompendo essa sequência. Se eu não tenho, isso quer dizer que a natureza dos átomos dessa estrutura é diferente da estrutura de baixo. Agora, como é que eu classifico a cadeia aberta quanto à natureza dos átomos? Ou ela será homogênea, ou ela será heterogênea. A palavra hétero vem de diferente. O termo hétero vem de diferente. Hétero vem do que nós chamamos de heteroátomo. Heteroátomo é todo aquele átomo de elemento químico que interrompe a sequência de carbonos. Na química orgânica, os elementos químicos que podem interromper a sequência de carbonos é o SNUP. O que é o SNUP? Enxofre, nitrogênio, oxigênio e fósforo. Quando esses elementos aparecerem entre os átomos de carbono na cadeia, a cadeia aberta vai ser heterogênea. Se eles não estiverem presentes entre os carbonos ou não aparecerem na estrutura, a cadeia aberta já vai ser chamada de homogênea. Nessa estrutura de cima aqui, ó, existe oxigênio na cadeia, mas o oxigênio não está entre carbonos. Logo, a cadeia tem que ser classificada em homogênea. Então, essa é a classificação quanto à natureza dos átomos que formam a cadeia. Agora, para recapitular um pouquinho, voltando ao nosso primeiro exemplo, a cadeia aberta inicial da nossa aula para a gente encerrar. Primeiro aspecto, Diogo, normal ou ramificada? Normal, porque ela tem só duas extremidades livres. Saturada ou insaturada? Saturada, porque ela tem apenas ligações simples entre os átomos de carbono. Homogênea ou heterogênea? Homogênea, porque eu não tenho nenhum heteroátomo, o SNUP, interrompendo a sequência de carbonos. Então, estudante, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que você realmente tenha aprendido. Curta, compartilhe, se inscreva no nosso canal. Em caso de alguma dúvida, acesse cada um dos links que nós temos na descrição do nosso vídeo. E eu te espero na próxima aula. Obrigado!